Então, estamos com um paciente aqui com essa lateral bem sensibilizada, iniciando um pulse aqui já. E o início é bem mais sensível, bem mais dolorido, muito mais do que quando se tem granuloma. Por quê? Porque a dor ela fica aguda no início. E quando se tem granuloma, já está crônico. Aí o cérebro entende como ele dá uma acalmada, uma isolada. Agora, quando tá no início, assim, é bem pior. Bem pior. A sensação da dor, né? Então, eu vou com muita calma, tá? Posso tocar no teu dedo assim? Pode. Vai ficar assim. Eu consigo analisar melhor assim. Dói muito se eu faço assim ou só Não, é pressão? só pressão. Diminuir de uma vez para sair um pouco dessa pressão, tá? Agora eu vou ir só mais um pouco, tá? Agora tu também já tá mais liberado aqui. Bem. Tava fincado aqui. O pior já foi, tá? Agora eu vou só cortar o comprimento ali e vamos fechar com aquele curativo. Aqui na ponta ele tá com um trauma na unha. E aí, teve uma contaminação do onicomicose, isso é bem comum. Mas esse trauma aqui na unha dele persiste.
Eu só vou dar uma polida na tua unha pra ela ficar um pouquinho mais fina. Uhum. Ela tá tão grossa. Ali dentro eu não mexo mais, agora é só pra gente colocar o remédio, tá? Por favor, coloca o óculos. Isso aí. Pode tirar teu óculos, por favor. Obrigada. Pode deixar 24 horas, tá bom? Uhum. Mais tranquilo? Uhum. Eu vou querer um retorno teu pra mim ver como é que tá, tá bom? Então é uma semana depois aqui, né? Semana passada que tu teve aqui. Aqui a pele dele já acalmou, mas a pele dele é muito justa no dedo. Na unha. Essa pele aqui, ela não permite com que a unha venha e aceite, né? E a pele aceite a unha. Olha de tão rígida que ela é aqui, ó. Vamos lá, quem sabe futuramente a gente faz uma ablação, alguma coisa assim, para que essa unha venha normalmente, né? Sem ter que ficar cortando, sem ter que o paciente precise procurar profissionais aí, né? Para reduzir essa lateral, para viver uma vida normal, né? Ninguém merece isso daqui.
Tá tudo tranquilo? E aqui segue o trauma da tua unha, né? Que não tem. Muitos traumas são irreversíveis, né? Não tem o que fazer. Isso já faz muito tempo, né? Faz uns 10 anos. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida com relação a esse procedimento aqui, comentem embaixo. Vou só limpar aqui, tá? Dói aqui? Isso aí. Valeu, pessoal.